Comece por ativar o modo edição. De seguida, faça adicionar uma atividade ou recurso. Clique em Conteúdo Interativo e faça adicionar. Neste vídeo, vamos aprender a criar uma atividade que se chama Drag the Words. Podem pesquisar na área do conteúdo. Aqui está ela. Cliquem sobre Atividade. Esta atividade é uma atividade de arrastamento de palavras. Deem um título à vossa atividade. Portanto, por defeito, já tem aqui um texto a dizer arrasta as palavras para as caixas corretas e tem também uma mensagem com algumas instruções importantes que depois poderão ler com mais atenção. Nesta área de conteúdo, temos aqui um exemplo de uma afirmação, onde, se repararem, há aqui uma palavra que está entre asteriscos. A palavra que está entre asteriscos é a palavra que vai ser arrastada. Vamos colocar aqui um texto que eu já tinha preparado. Como vocês podem ver, temos aqui algumas afirmações e a palavra que eu quero que fique arrastada tem um asterisco no início e no final. Vamos ver como é que isto funciona. É sempre importante testar e validar se a nossa, como podem ver, se a nossa pergunta está ok. Portanto, como podem ver, depois é só arrastar para a área devida e no final podem verificar e ver se está ok ou não.